Em Sherlock Holmes The Awakened, vamos experimentar uma aventura Lovecraftiana que mexerá com os seus nervos. Toda reconstruída do zero com jogabilidade e gráficos modernos. Galera, aqui quem fala com vocês é o André do ISO Games. E antes de a gente mergulhar na gameplay, não deixe de dar aquela conferidazinha para ver se você é inscrito no canal. Ative o sininho para não perder nenhum novo vídeo. E fique à vontade para deixar seu like ou seu dislike e também seu comentário. Então vamos lá, vamos conferir o game. Novo jogo. A Sombra sobre Londres é o capítulo 1. Dr. Watson, would you kindly close the door Watson. To you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that, I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Ele tá fazendo uma bagunça no quarto do Watson, cara. Meu Deus do céu. Ele tá falando pra gente movimentar. Tá. Ensinando os botões, né? Interagir. Com o botão direito. Pular isso daqui. Tem alguma coisa aqui. Notícias de Londres? Isso é um jornal, né? Ok. Local gossip. All of it uninteresting. Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. Watson pediu livro. Another letter from Verna. I never reply, but they keep coming. Achamos as três pistas ali iniciais. Isso é mais para ensinar. I don't see the strand. É jogar, eu acho, né? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, no, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. Ah, tem alguma coisa no lixo aí. Ele tá preocupado com o lixo. Vamos embora então. Está chuvoso hoje. Tente se vestir com algo mais apropriado ao clima. Abre o registro dos casos com C. Navegue até o guarda-roupas com o tab. E pegue o seu chapéu. Tá? Vamos pegar aqui. Aqui tem a gente tem um inventário aqui com algumas coisas, mas vamos aqui nas roupas onde ele pediu. Ah, temos várias roupinhas aqui do Sherlock Holmes, cara. Olha aí. Isso aqui é pra ele... É disfarçado, não é? Eu acho que é, cara. Vamos colocar essa daqui. Agora vamos escolher um chapéu. Tem vários aqui, né? Escolhi esse daqui. Podemos colocar um óculos dele. Barba. E tem várias. Aqui podemos... O rosto sujo, né?
Eu acho. E aqui o Watson. A gente pode trocar as roupinhas dele também, cara. Então vamos voltar. Já colocamos nosso chapéu. Podemos tirar esse negócio daí. E vamos embora. Aí. O jogo tá bonito, hein? Que isso, cara? Olha só, mano. O lixo é isso aqui? Temos que até aparecer. A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool. É, alguém tentou fazer coisas ruins com ele. You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Conversar com esse menino aqui. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Glassed. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. O que aconteceu com o meu jornal? You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Hmm, like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson. Cool, now I can take the day off. O que ele fez com o jornal? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Aonde ele se dirigia? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. Can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Tinha livros, carregava livros. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. É. Ninguém trabalha de graça, não é verdade? Vamos sair da rua aqui. Vamos sair da rua. Há uma nova pergunta no seu palácio mental. Abra o registro de casos com o C. Depois navegue até o palácio mental. Uma vez lá, fixe as evidências corretas para responder às perguntas. Deve ser isso daqui. A gente tem... Quem arruinou o Strand... Strand... Oh, meu Deus. Tá, agora a gente tem que linkar essas coisas aqui. Espinho de cacto. Tá, vamos passar aqui. Notícias não, depoimento do vendedor de jornais. Não, não deu muito certo. Isso aqui tá certo, né? Eu acho que quando fica verdinho, é porque tá certo. O livro. Agora deu certo. Agora deu certo. O vendedor de jornais disse que o homem suspeito carregava uma pilha de livros. E esta manhã, Sr. Barnes... O livreiro local entregou um romance ao Watson. Um espinho de cacto para o assassinato. Um barulho forte. Impõe-se uma visita ao Sr. Barnes. Ah, nós vamos ter que visitar ele. Ok, vamos sair. Você pode fixar uma evidência para acessar diretamente as informações no registro de casos. Abre o registro de casos com o C. Fixe a evidência com uma imagem de uma livraria posicionando X. Tente achar a livraria. Então vamos vir aqui. Deve ser isso daqui. E vamos apertar o X. Ah, tá. Agora fica ali. A gente tem que achar a livraria do Barnes. Temos um mapa? É, temos um mapa, mas parece que não ajuda muito, não. Vamos tirar esse negócio da tela aí. Ok. A senhora chorando ali. Uma mansão ali, ó, cara. Olha lá. A mansão ali, mano.
Aí vai nós de Sherlock Holmes, cara. Livraria do Barnes, achamos ela. Olha lá, Barnes Bookshop. Ok. Quem é esse cara aqui? Do you even have enemies that would want to kill you? Okay, perhaps from Cordona. Observar. A gente vai pegar pistas. Olheiras, efeitos do excesso de trabalho. Trabalha muito. Olhar mais coisas aqui. Tinta. Tinta de jornal. Parece que não tem mais nada. Eu acho que não, né? Então vamos descer mais um pouco aqui. Apoia-se fortemente na perna direita. Perna esquerda dolorida. Cara, vamos consertar isso aí, né, cara? Saltos. Quero parecer mais alto. Tá certo. O Sr. Barnes tem olheiras profundas como resultado das poucas horas de sono e de estresse. Sua banqueira é, provavelmente, consequência de um ataque. Ele usa saltos para para parecer mais alto ou mais forte, presumivelmente para evitar a futura violência. O Sr. Barnes está sendo ameaçado por alguém e pode estar envolvido em uma conspiração contra mim. Vítima de chantagem, viciado em trabalho. Ok. Aqui foi o que a gente fez, agora vai ficar registrado. Beleza? Mr. Barnes, a word. Ah, for goodness sake. Ele saiu correndo, cara. Ele saiu vazado. Ele não quer responder a gente, não, mano. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please? Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two? Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. Really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it to pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Ele não quer. You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Ele não quer falar com a gente, não. Pressione o Z para destacar áreas interativas no ambiente à sua volta. Então aqui. The ladder is broken recently, judging by the freshness of the wood. Ok. Já olhamos essa parte. Tem um cachorrinho. Olha o cachorrinho, cara. E aí, tio? Bom, garoto, o cachorrinho, cara. Agora vamos investigar esse quadro. É bem sinistro mesmo esse quadro, hein? Esse quadro, muito sinistro. Agora vamos fazer a investigação aqui. Basics of cryptoanalysis, cryptography in Egypt. De Piers Barnes has an interesting hobby. Catálogo de plantas exóticas. Um catálogo de plantas exóticas sobre a bancada de Barnes. O nome é Plantas Imortais para um Amor Eterno. Tá certo. Essa parte aqui a gente já investigou. Agora vamos investigar esse daqui. Esse aqui também é? Acho que é, né? In the language of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when the job is done. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Falta mais uma agora aqui. The finest view London has to offer. A terceira é a visão, uma loja de flores. Ok. No que aqui? No que ele tem uma visão? No que?
Beleza. Agora a gente vai lá naquela loja de flores. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada naquela loja. O que que a gente vai encontrar lá? Encouraging people to stop and smell the roses. Our national emblem. God save the Queen. Ah, esse aqui é o cacto, ó. Familiar spine. This is what I found in my dustbin. A gente encontrou no lixo. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Dá pra gente olhar mais? The pot is damaged. The blow was severe, but softened by something. Olhamos as três já. Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Observar. Usando maquiagem por vaidade ou dissimulação. Em memória do falecido marido. É mais aqui. Tecido de luxo, incomum como vestimenta de trabalho. Olhar distante, evita contato visual ou é distração? Será, meu Deus? Vamos olhar a mais. Botas limpas, trocou de calçado ao chegar. Senhora Fleming usa maquiagem para esconder suas bochechas manchadas de lágrimas. Ela vem chorando muito. Seu vestido está feito de um tecido não adequado para trabalhar em exteriores. Seus sapatos não têm rastros de lama. Provavelmente ela trocou o calçado ao chegar. Ela tenta superar sua tristeza vestindo-se elegantemente, mas ainda usa um broche de luto em memória ao seu falecido marido. Seu olhar, sempre fixo na distância, revela. Ainda sofrendo, pronta para seguir em frente. Tá, isso aqui fica registrado. My condolences, Mrs. Fleming. Mr. Holmes? Your husband's death. You're clearly still in mourning. Oh, no. I loved him more than anything, of course, but that was some time ago now. Life goes on. A lesson we all learn, one way or another. Sair. I'll be off. Nossa parte aqui. A gente já olhou. Agora a gente tem que olhar as evidências. A gente tem que entrar dentro da... Outra coisa aqui, ó. Hello there. What's your... Ah, é o cachorro. É o cachorro. Not very original. A gente não entra. Então o que que eu vou fazer? Vamos dar uma olhada na nossa... Nossa, apareceu uma galera aqui agora, mano. Uma olhada aqui. Vamos ligar livro de Barnes. Espinho de cacto venenoso. Aí. Vamos dar mais uma olhada. Rosas à venda. Flores na vitrine. Será que pode ser isso? Depoimento do vendedor de jornais. Ah, só ficou um. Só ficou um aqui. Vamos olhar o próximo agora. Não, então, né? Foi cortado. Vamos ver o próximo aqui. Aqui não tem nenhum, né? Aqui não tem nenhum. Esse aqui é porque tá certo, né? Não, esse aqui não. A escada do Barnes. Rosas à venda, plantas. Não, não é isso daqui também. Nem esse. Será que tem alguma coisa a ver com isso aqui? Não, porque tá faltando... Tá faltando pistas ainda.
Tá faltando pista verde aqui ainda. E a gente não tem ela. Não tem ela ainda. Isso tá faltando e a gente nem não tem. Então tem que procurar mais. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado demais desse Conferindo o Game. Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu. É nóis. Tamo junto.